Fala aí, rapaziada, beleza? Mica na área. E bora aqui pra parte final. Dessa vez é, rapaziada. Vamos. Sim, mano. Hoje vamos chegar lá em Aracaju. O último vídeo aí, quem assistiu, eu falei que a gente tava indo pra Aracaju já, né? Mas acontece que Irecê não é tão perto assim de Aracaju, mano. A gente tinha saído de Palmas pra lá e não deu tempo, galera. Aí o vídeo ia ficar enorme aí, então eu preferi parar aqui em Irecê e fazer a continuação daqui. Então, rapaziada, seja bem-vindo aqui à última parte real mesmo daqui da viagem com o caminhão Pérola aí, né? Da Sheila Belavé, o FH top aí. E vamos lá, rapaziada, espero que vocês curtam aqui a última viajada. Vambora para Aracaju. Dessa vez eu não vou parar para abastecer nem para dormir nem nada, mano. Já vamos direto aí para não perder tempo, beleza? Não esquece de fortalecer no like aí, rapaziada. Se não for inscrito, faça parte aí do canal, se inscreva no canal aí, que tá sempre tendo vídeos aí diários, mano. Então você que gosta de assistir os conteúdos de caminhão, de outros jogos também de simulação, mano, não perde tempo, rapaziada. Se inscreve aí, faça parte aí do canal, faça parte da família e vamos que vamos. Então é isso, rapaziada. Plaquinha de Aracaju aqui em cima já, ó. Vamos que vamos botar pressão no FH, pra gente poder chegar o mais rápido possível lá em Aracaju e descarregar o bruto aí, mano. Já estamos aí alguns dias na pista já, né? Estamos fazendo essa viagem aqui, já estamos 2 dias, 3 dias. Saímos lá de Manaus, mano. Quem não viu o vídeo aí, é só voltar uns vídeos pra trás aí que vocês vão ver o perrenguezinho que foi lá passar em Manaus, né, cara? Aquela transamazônica lá, uma buraqueira braba. Então vocês que curtem aí também vídeo passando por Manaus, mano, tá top. Eu tenho a ediçãozinha básica lá também, né? Só pra dar aquele charme no vídeo, vamos que vamos. Vamos passar pela Serra do Tombador, né, galera? Serra do Tombador, é isso mesmo. Espero que a gente não tombe ali, né? Acionar logo o freio motor aqui pra ficar esperto, cara. Essas curvas aqui na frente são complicadas. Segura, caminhão. Rapaz, o caminhão tá sem estabilidade nenhuma aqui na descida. Não é no finalzinho da viagem que eu vou baixar o eixo, não, cara. Agora vai ficar do jeito que tá. Agora segurando no braço aqui. Já tá quase anoitecendo, né, galera? Já vai dar 6 horas da tarde. Acabou a serra, vamos só botando pressão agora. Chega o mais rápido possível em Aracaju antes que anoiteça, cara. Não sei se vai ser possível ou não, mas vamos tentar. O carinha entrou, ele deu nem seta, mano. Que isso, busão. Acelera isso aí, busão. Você é louco, migão. Aí não tem quem aguente, mano. Lona de freio vai lá pra casa do chapéu desse jeito.
Olha isso, mano. Que cara tá andando a 50 km por hora, velho? 50, 60. Acho que ele tava em 60, mano. Aí a gente vendo embalo lá por trás lá e não tem como parar, vai chapelar ele aí, já era. Aquela chapuletada na traseira do busão aí, acabou a viagem. Eita, duro. Tá de brincadeira, né, cara? Olha o que o cara faz, mano. Dá uma pancada de chuva, ele vai na minha frente e trava no freio. Ah, vai se ferrar, mano. Quase que eu bati, velho. O único jeito é podar esse cara logo, mano. Não tem como ficar andando atrás dele não, que ele é muito retardado. Agora ele quer acelerar, ó. É uma doença crônica mesmo, não tem jeito, né? Bom que a gente já tá chegando, né, galera? Então não ia ficar me estressando com esses malucos não, velho. Aí, nova vegetação, coqueirinho. Top demais. Escolhi a pior hora pra passar aquele cara ali. Risco total aí de acidente. O caminhão tá desalinhado, galera. Acho que ele desalinhou lá nas estradas de Manaus. Eu sei que a faixa é contínua aqui, mas não tem como ficar andando atrás dos caras não. Tá cheio de entradinha pra direita aqui. E a CBB, né? Madeireira. Eu não fui na madeireira ainda, mano. Desde o lançamento do jogo aqui, eu não fui pra madeireira do Aracaju, né? Desde o lançamento do jogo, não. Desde a atualização que veio a cidade, né? Aí, aquele bugzinho tá feião, mano. O farol dos NPC, dos caminhões, tá refletindo pra trás, cara. Tá muito feio esse bug aí. Vamos ultrapassar ali na ponte, hein. Uma subida, uma loucura total, cara. Agora que a ponte é nossa, é 500 cavalos, né, chefe? Pressão total. Vamos tirar aqui o limpador.
Mano, olha a velocidade que ele... Ai, caramba. Olha a velocidade que esse busão tá correndo, cara. Nossa, rapaziada. A gente veio a milhão ali. Eu pulei quebra-mola, o busão pulou quebra-mola. Aí é pra acabar, hein. E é pra acabar e vai acabar mesmo, cara. Já estamos aqui na empresa. Chegamos, ó, cheio de sono. Você tá doido. Foi top demais aí a série, a minissérie aqui com o caminhão da Sheila, né, mano? Então é isso aí, rapaziada. Agradecer vocês aí que acompanharam desde o primeiro vídeo. Outros aí que estão vindo por esse vídeo. Então, rapaziada, muito obrigado a todos aí pela ajuda aí, né? Pelos likes aí, pela visualização que vocês estão dando aqui nesses vídeos aqui, mano. Beleza, rapaziada? Tamo junto. Até os próximos vídeos aí, né? Vamos ver qual que é a série que a gente vai arrumar agora pra fazer. Tá rolando a série da Scania LK ainda. Galera que tá curtindo aí, não desanima, mano. Que vai ter muito vídeo ainda da Scania LK. Mas não dá pra ficar fazendo só essa série, beleza, rapaziada? Então é isso aí, ó. Já tá ali estacionado. Tá entregue. 52 mil reais, aí sim. Ô, viagem boa. Então é isso aí, galera. Muito obrigado a todos aí que acompanharam a série. Tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis e fui!